Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo ao canal Planeta Universo, e no vídeo de hoje você vai saber qual a menor cidade do Brasil. Mas antes eu te peço que deixe o gostei nesse vídeo, se inscreva, ative o sininho de notificações e compartilhe. O município de Serra da Saudade, no centro-oeste de Minas Gerais, mantém em 2021 a condição de cidade menos populosa do Brasil. A informação consta na estimativa divulgada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE. O levantamento apontou que a população diminuiu em relação ao 2020, de 781 pessoas, reduziu para 776 neste ano, queda de 0,64%. A estimativa com o total de habitantes dos estados e dos municípios se refere a 20 de fevereiro de 2021. O documento foi publicado na edição desta quinta do Diário Oficial da União. Serra da Saudade foi fundada em 1963. As principais fontes de renda são a prefeitura e o serviço agrícola. O número de habitantes do município, desde então, tem apresentado queda. Em 2013, segundo o IBGE, havia no município 825 pessoas. Em 2014, o número caiu para 822 moradores e em 2015 para 818. No ano seguinte, nova queda registrada. População de 817 habitantes. A cidade é cortada pelo rio Indaiá, um dos principais afluentes do rio São Francisco, e tem patrimônios culturais como a antiga estação da Barra do Funchal localizada próximo ao rio Indaiá, os túneis, a 4 quilômetros da cidade, e a antiga estação Melo Viana localizada no centro da cidade, ambos desativados há muito tempo, são tombados e fazem parte da história do município. Serra da Saudade possui dois bairros, o São Geraldo e o Centro. O município também possui uma escola municipal, um posto de saúde, um parque de exposições de feiras e eventos, uma creche, uma academia, uma praça de esportes, um ginásio poliesportivo, além de disponibilizar internet Wi-Fi em praças de lazer gratuito para a população. A cidade foi emancipada em 1963 do município de Dores do Indaiá e, desde então, mantém o ar de interior. A Festa do Peão e a Festa de Nossa Senhora do Rosário são os eventos mais tradicionais da cidade e da região. Nas eleições de 2014, Serra da Saudade registrou 697 votos válidos, para um total de 822 habitantes. Nas mesmas eleições, Borá registrou 806 votos válidos, para um total de 835 habitantes. No entanto, com a Segunda Guerra Mundial, que provocou uma crise econômica e racionamento de petróleo, as obras da rodovia foram paralisadas, e a estrada de ferro continuou a ser a opção para quem precisasse viajar, principalmente os tropeiros. Anos depois, as rodovias passaram a substituir as ferrovias e os trilhos da estrada de ferro que passava por Serra da Saudade seriam arrancados em 1969. Em 27 de dezembro de 1948 foi criado o distrito de Comendador Viana, antigo povoado de Estação Melo Viana. Estava subordinado ao município de Dores do Indaiá. Em 30 de dezembro de 1962 o distrito foi elevado à categoria de município, passando a se denominar Serra Saudade, sendo desmembrado de Dores do Indaiá. A sede do município foi instalada em 1 de março de 1963, quando foi fundada a Prefeitura Municipal. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, deixa aí nos comentários qual o próximo vídeo que você quer. Não se esqueça de deixar o gostei, se inscrever, ativar o sininho e compartilhar o vídeo.